50 anos de experiência em controle de ponto, controle de acesso e segurança eletrônica. E Prefeitura de Belo Horizonte, PBH App. Solicite serviços direto do celular. Olá, boa noite. Último dia de outubro. Obrigada pela audiência. E eu te convido. Vamos conferir os destaques de hoje. Olha só. Tristeza e revolta no enterro da pequena Ieda, assassinada em Betim. Polícia descobre esquema de falsificação de bebida em BH. Bate-papo JA dá dicas sobre alimentação correta antes e durante o Enem. E ainda, Atlético perde em casa e se complica no Brasileiro. Dor e indignação no velório e sepultamento da menina assassinada na porta de uma escola em Betim, na Grande BH. Ieda Isabela, de apenas 5 anos, foi atacada a facadas por um homem que, segundo a polícia, é esquizofrênico e dependente químico. Hoje o clima é de tristeza aqui no bairro. Ninguém fala sobre outro assunto. Moradores contam que a menina foi atacada quando a babá iria levar primeiro o irmão dela à escola. Em seguida, elas viriam aqui para a creche, onde a Ieda estudava. Os portões hoje estão fechados e só devem ser reabertos na próxima semana. Moab Dom Pinto Nogueira Souto foi preso. Câmeras de segurança mostram o momento em que o autor do crime entra nessa padaria. Ele compra pão e sai com a sacola nas mãos. Minutos depois, a babá passa pela calçada levando as duas crianças. As câmeras flagraram o momento do ataque. Moab chega por trás e atinge a menina várias vezes. As cenas são tão fortes que não dá para exibir. Segundo vizinhos, a família dele saiu de casa com medo de represálias logo após o crime. O homem de 25 anos foi espancado por populares, depois de esfaquear a garotinha. Parentes de Moab disseram à polícia que ele sofre de esquizofrenia e toma remédios controlados. O homem de 25 anos disse à família e depois disse à polícia que havia ouvido vozes ordenando o assassinato. Ele era estranho, né? Era muito estranho porque ele estava preso, saiu da cadeia. É uma pessoa que pratica o mal, não podia estar solto. Tanto que antes dele fazer o que ele fez, no começo desse mês, ele tinha... Já estava em risco, né? Porque ele já estava vigiando a escola. O velório da menina no cemitério Parque da Cachoeira, em Betim, ficou lotado. Inconformados, os pais não quiseram falar sobre a tragédia. Essa tia de Ieda resumiu o sentimento da família. E a gente quer pedir justiça, né? Para que não fique impune esse assassinato, bruto assassinato. Na verdade, ninguém espera que isso aconteça tão perto da gente, né? A nossa maior preocupação é como nós vamos receber as nossas outras crianças. Porque o nosso papel lá, agora, mais do que nunca, é como nós vamos explicar o que nós vamos falar para as nossas crianças, para as famílias das crianças e também o nosso dia a dia lá dentro da escola como funcionário, que não vai ser fácil. De acordo com a Secretaria de Justiça, no dia do crime, Moab já não estava mais sendo monitorado pelo sistema. O aparelho já havia sido retirado após o fim do cumprimento da medida legal determinada. Além da emoção de tantos no cemitério, a solidariedade também chamou a atenção. Segundo parentes da menina, todo o serviço para o velório e enterro foi doado pelo dono de uma funerária. Vans e ônibus transportaram de graça dezenas de moradores para a última homenagem à Ieda Isabela, que se despediu tão cedo da vida. É, na verdade, a gente quer a justiça, né? Tanto a família como nós moradores também, cidadão do bem. A gente espera que a justiça seja feita. Depois de 18 dias no hospital, a menina que caiu de um prédio em Belo Horizonte recebeu alta hoje. O acidente aconteceu no último dia 13. Clara Pereira, de 10 anos, passava o feriado prolongado com os primos no bairro Heliópolis, na Zona Norte, quando caiu do 9º andar do prédio onde eles moram. A menina teve a queda amortecida pelo telhado da área privativa de um vizinho. Ela quebrou a perna e o braço, além de parte do rosto. A menina passou por 3 cirurgias. O laudo pericial descartou a possibilidade de que ela tenha sido arremessada. A família acredita que o acidente tenha sido provocado por sonambulismo. A Polícia Civil prendeu 7 pessoas por envolvimento em tráfico de drogas, falsificação de documentos e alteração de bebidas alcoólicas em BH.
Muita bebida falsificada foi distribuída por aí. Dos 7 presos, 5 foram apresentados à imprensa. Washington Giovanni Ferreira de Souza, de 24 anos, estava em casa quando foi preso. De acordo com a investigação, o imóvel que fica em Betim funcionava uma fábrica de adulteração de bebidas alcoólicas. Os policiais apreenderam no local garrafas e embalagens de bebidas destiladas. Os selos são originais, mas o produto que estava no interior desse recipiente era falsificado. Ele produzia artesanalmente em casa, colocava óleo cereal, aquela substância que é utilizada naquela substância conhecida como loló. Então fazia uma falsificação, colocava corante e revendia. A polícia trabalha agora para localizar os comerciantes que compravam as bebidas adulteradas e repassavam para os seus clientes em bares, casas noturnas e similares aqui em Belo Horizonte. A intenção nossa é fazer visita para esses comerciantes, mas não é uma visita amigável não, é para chegar de preto, sirene ligada e pistola na cintura. As investigações já estão há mais de 6 meses. Muito provavelmente esse indivíduo já praticava esse tipo de crime há mais tempo. Eu só comprava o líquido no supermercado e virava dentro da outra garrafa mais cara. Chanceler, essa vodka mais em conta, um gin mais em conta e virava dentro da outra embalagem. Eu comprava por R$16 e vendia por R$35. Abel Augusto Machado Maia, de 36 anos, foi preso no Barreiro por receptação. Eu já tinha pago ela já, usei tornozeleira, mas só que incompetência da justiça, né, eles não deu baixa no processo enquanto eu estava lá pagando, aí saiu esse mandato novamente. Também foram presos Jean Victor dos Santos Cardoso, de 20 anos, Fernando Batista dos Santos, de 34, e Alexandre Barcelos Martins, de 29. Segundo a polícia, o trio é suspeito de traficar drogas no centro de Belo Horizonte e no Morro das Pedras. Os moradores de Belo Horizonte, principalmente os que vivem na região do Barreiro, podem se preparar para mais chuva. A Defesa Civil da capital emitiu um alerta para pancadas, acompanhadas de raios e rajadas de vento de cerca de 50 km por hora. O comunicado é válido até às 8 horas da manhã desta sexta-feira, então fiquem atentos. Vamos saber outros detalhes da previsão para BH e outras regiões de Minas agora no mapa. Nublado com possibilidade de chuva no Jequitinhonha. No norte, o tempo fica parcialmente nublado. Já na Zona da Mata, no sul e nas demais regiões, pancadas de chuva com trovoadas. Em Belo Horizonte, mínima 19 e máxima de 34 graus. Em Guanhães, previsão entre 18 e 36 graus. Em Jacinto, mínima de 16 e máxima de 38. Em Cláudio, termômetros entre 17 e 33 graus. E em Muriaé, mínima de 16 e máxima de 34. E aí, curioso com as notícias do esporte? Então continue com a gente, porque no próximo bloco tem Péricles de Souza ao vivo. Ele vai falar sobre a bruxa que está solta no nosso futebol. Tem até fantasma do rebaixamento assustando as torcidas. Não perca depois do intervalo. Sabe aquela... O JA está de volta e ele está escalado. Sim. Boa noite, Péricles de Souza. Eu quero saber de você como está o dia, como está o esporte neste dia 31 de outubro, dia das bruxas. Olha, Denise, está um verdadeiro assombro. De um lado, medo. E do outro lado, expectativa. Vamos começar com o medo nesse 31 de outubro, dia dedicado a ela, a bruxa que está solta. Olha só. Olhar essas figuras dá um pouco de medo, né? Viu aí, né? Viu? A bruxa está solta para os dois maiores times da capital. E ontem ela deu rasante, desceu, passeou no Independência no jogo Atlético e Chapecoense. Uma noite de arrepiar. Show de horrores. A Chapecoense, prestes a ser rebaixada, não tomou conhecimento do galo e abriu o placar logo no começo do jogo com Henrique. Casa cheia, apoio da torcida, de nada valeram para o Atlético, que ainda tomou o segundo gol no comecinho do segundo tempo.
para complicar, o time do Galo ainda perdeu um pênalti. E teve um gol corretamente anulado pela arbitragem com o auxílio do VAR. No final, vaias dos jogadores e protestos. Torcida se desentendendo na arquibancada e bronca do torcedor fecharam o dia do passeio da bruxa do Independência. Leiton, Hever, Igor Rabelo e Natan. O resto e o Guga, 5 jogadores. O resto pode mandar embora. Não faz o sangue dentro de campo, su. E o que é isso? Torcida virou brincadeira? Acabou. 7 câmeras. Acabou. Acabou a paciência, su. Olha aí, Denise, o que assombra agora não é a bruxa, mas o fantasma do rebaixamento. Vamos dar uma conferida aí na tabela. Olha só, o Atlético está o Atlético tá aqui em cima, 13º, pode cair uma posição hoje, já que o Botafogo enfrenta o Cruzeiro. Se o Botafogo vencer, o Botafogo passa o Atlético, joga o Atlético para a 14ª posição. E o Cruzeiro está aqui embaixo. Aí vou falar do Cruzeiro agora. Tá, Cruzeiro que joga contra esse Botafogo, aí está correndo atrás do Atlético, aí joga do jogo daqui a pouco às 9h30, lá no Rio de Janeiro. Cruzeiro precisa espantar esse tal fantasma do rebaixamento. É vencer hoje ou ver a bruxa solta ainda mais. Uma vitória. Somente isso basta para o Cruzeiro deixar a zona do rebaixamento. Para a partida no Engenhão, o Cruzeiro terá 2 importantes desfalques, Dedé e Pedro Rocha. O zagueiro passou por uma cirurgia no joelho direito e o atacante se queixa de um incômodo no tornozelo direito. Por outro lado, Léo será relacionado de volta depois de ficar aproximadamente 1 mês de fora, ele que machucou a clavícula. O Ederson, volante garoto também, que está se destacando muito nessa temporada, está de volta depois de cumprir suspensão da partida contra o Fortaleza. Fico muito feliz pelo momento. Se eu voltar ao time ali, vou dar o meu máximo, como vem fazendo nos últimos jogos. Que essa felicidade toda do Ederson seja um sinal de que a raposa vai sorrir depois e fora da zona do rebaixamento. Show, bruxa! Show, fantasma! Show. É isso aí. Amanhã eu volto a mostrar como foi o jogo do Botafogo e Cruzeiro, tá ok? Ok, tá ok. Obrigada, mas continue aqui, porque olha, já vou te contar o que vem aí no próximo bloco. Conta pra gente. Porque vamos mostrar um novo programa da TV Alterosa que estreia nesse sábado e vai te dar aquela força. Voltamos daqui a pouco, não saia daí. Jornal da Alterosa. Oferecimento Grupo Ortep. Mais de 50 anos. Reportagens do Estado de Minas venceu o prêmio CNT de jornalismo, uma das premiações mais tradicionais do Brasil. A premiação leva em conta aspectos como relevância para o setor de transporte, para o transportador e para a sociedade, além da qualidade editorial, criatividade e a atualidade dos temas. A reportagem Para Onde Vamos? Mobilidade versus Modernidade abordou efeitos dos aplicativos de transporte na mobilidade de BH, tendências e desafios do setor. Foi produzida pelo repórter Guilherme Paranaíba, com fotos de Paulo Filgueiras e ilustrações de Quinho e Leles, além de infográficos de Soraya Piva e Paulinho Miranda. As reportagens revelaram os impactos da tecnologia de aplicativos para smartphone na mobilidade da capital. A série mostrou desde o transporte de passageiros, tanto por ônibus quanto por carros e bicicletas compartilhadas, entre outros. A série foi publicada durante 7 dias, com grande repercussão local e nacional. Parabéns! Está chegando a hora de uma das provas mais esperadas pelos estudantes, o Enem. A primeira etapa será nesse domingo e a dica é muita calma nessa hora, confiança e alimentação correta antes da prova para garantir bom desempenho durante as 5 horas e meia do exame. O bate-papo JA de hoje é com um nutrólogo que tem dicas importantes para os candidatos. Já vou começar com a hora da prova e acho que a notícia vai ser boa. Eu já vou liberar o chocolate aí para todo mundo. O chocolate é um excelente alimento porque você fornece o açúcar, a energia que seu corpo precisa para um bom desempenho na prova, além do que a gente libera a endorfina, que é aquele hormônio que nos dá uma sensação de tranquilidade, de felicidade. Então isso já ajuda. Outros alimentos que eu gosto muito também e acho prático são as oleaginosas, nozes, castanhas. São alimentos ricos em gordura, então elas têm uma absorção mais lenta e isso vai dar
gerar mais saciedade durante o período da prova. Não esqueça da água, isso é muito importante. Aí, em média, uma garrafinha de 500 ml, uma garrafinha e meia, é o ideal para você passar a prova, porque senão acaba indo muito no banheiro. Eu falo que maneirem no sal, maneirem no açúcar, por isso o chocolate, toda notícia que é boa dura pouco, o chocolate 70%. Porque esses alimentos, quando muito açúcar, quando muito sal, vai exigir de você, às vezes, consumir mais água, vai mais vezes ao banheiro, vai diminuir seu tempo aí de dedicação para a prova. Eles podem causar sono durante a prova, até mesmo o almoço, quando nós não fazemos uma alimentação correta, com grãos integrais, com carnes mais magras, na hora da prova pode ser que a gente fique bem sonolento. E lembrar todo mundo, né, de adiantar esse horário aí do almoço para não atrasar para a prova. E olha, no sábado estreia às 7h30 da noite, aqui na Alterosa, o programa Aquela Força, apresentado pelo Fred e também outros colaboradores. E eles estão aqui comigo. Boa noite para vocês. Sejam bem-vindos. Eu quero que vocês contem pra gente qual que é o tema, o que vocês vão trabalhar neste programa. Tá joia. Começa aí, Wesley. Vamos lá. Primeiramente, agradecer à família Alterosa pela oportunidade de estar aqui com vocês. É uma alegria, uma satisfação para a gente. O programa em si, ele tem um arco documental e um forte apelo social. E ele veio justamente, Denise, para fazer uma aliança entre as pessoas que querem e podem ajudar e as pessoas que realmente precisam receber aquela ajuda. Nós entendemos que o talento e a força de vontade, muitas vezes, não é o suficiente. Então, nós precisamos dar aquela força, dar aquela oportunidade. Você que está em casa, tem uma história legal, um sonho que você acredita que está distante, que acha que não vai conseguir, entra lá na nossa rede social, no Instagram, @aquelaforçaoficial, e manda para a gente a sua história, manda para a gente o seu sonho. Quem sabe você será o próximo ou a próxima a receber Ótimo. Aquela força. E Fred, conta mais pra gente, são temas variados, não é? Então as pessoas vão poder ter exemplos dentro de casa, se ela tiver algum exemplo bacana na comunidade, ela pode entrar em contato então. Sim, é desse jeito mesmo. A partir de sábado, às 19h30, nós vamos estar aqui todas as noites apresentando para vocês histórias de pessoas de superação, de pessoas que a gente consegue pegar e fazer, ajudar com que elas tenham uma oportunidade melhor de vida. E olha aqui, pessoal, aqui na tela tem os apresentadores, não é? Conta pra gente um pouquinho aqui, quem é essa turma? Vamos lá, esse time é capitão, eu tenho eu aqui, que acho que vou trabalhar com essa equipe toda, a gente tem o Luiz, o Juninho, a Thay, o Thiago e o Wesley. E por que o nome Aquela Força? É mesmo para impulsionar as pessoas a acreditarem também nos próprios sonhos? Bom, o nome Aquela Força vem justamente da percepção que nós tivemos de que muitas vezes o que a pessoa precisa para alavancar a vida dela é de uma forcinha. O nome Aquela Força vem dessa possibilidade de criar oportunidades e dar força para as pessoas mesmo. Isso aí, pessoal. Então faça um convite para o pessoal de casa para poder assistir. Lembrando que já é sábado agora, não é? Pois é, gente, é sábado agora, às 19h30 da noite, vocês estão convidados para assistir e participar do nosso programa. Não se esqueçam de entrar nas nossas redes sociais, curtir, comentar e compartilhar e também enviar a história de vocês, beleza? Obrigado, viu? Wesley, só fala então qual que é o endereço então, rede social, qual que é Aquela Força? @aquelaforçaoficial. Vem com a gente, manda pra gente a sua história, quem sabe você será o próximo escolhido. É isso aí. Só adianta pra gente o que tem nesse sábado. O pessoal tá curioso. Pois é. Nesse sábado a gente vai contar a história do Fábio Fantini. Fábio Fantini é um cantor que precisou de uma ajuda para conseguir uma projeção na carreira dele, conseguir realizar um sonho dele e da mãe dele. Ótimo. Então, entendeu? Muito obrigada pela presença de vocês. Desejo sucesso, tá bom? Tchau, tchau. Obrigado, e o Jornal da Alterosa termina por aqui. Vocês podem ficar aqui para despedir com a gente. Vocês vão ficar a seguir com o SBT Brasil. Boa noite para você. Até amanhã. E obrigada pela audiência. Tchau, tchau. Jornal da Alterosa. Oferecimento. Grupo Ortep. Mais de 50 anos de experiência em controle de ponto, controle de acesso e segurança eletrônica. E Prefeitura de Belo Horizonte. PBH App. Solicite serviços direto do celular.